ouvindo nada. Puxa vida. Eu tava com o microfone em mute, eu pensei que tava. Foi mal, pessoal. Vamos iniciar então. Vamos lá, foi mal. Então vamos reiniciar novamente. Tá todo mundo escutando agora? Beleza, vamos lá então. Bom, pessoal. Então, a aula de hoje ela é uma aula especial, porque nós iremos, a partir da aula de hoje, nós iremos aprender a desenvolver um aplicativo web do tipo SPA, utilizando o framework Flask, para criar o back-end, especialmente para implementar a API, do tipo RESTful. E nós vamos usar o framework Vue.js para criar o front-end. Ok? Como esse assunto é um assunto extenso e denso, eu resolvi dividir em duas aulas. A primeira aula, eu vou focar no framework Vue.js. Então, eu quero usar a aula de hoje para ensinar vocês a trabalharem com o framework Vue.js. Ok? E aí, a partir dessa base que eu vou passar para vocês na aula de hoje, na sequência, vai ser possível passar para vocês. Ministrar para vocês uma aula sobre o desenvolvimento de um front-end de um aplicativo web, certo? Do tipo SPA, né? Que consegue conversar com um back-end, que consegue conversar com a API implementada utilizando o framework Flask. Beleza? E aí, outra coisa importante para falar para vocês é que eu não recebi de todos os alunos a atividade 002. Não recebi. E hoje é o deadline, né? É o prazo para entrega da atividade 3. Ok? Eu também ainda não recebi de todos os alunos. O prazo da atividade 2 já passou, né? Então, vou ficar aguardando aí o envio da atividade 3. Beleza? Bom, então vamos lá. Introdução. Introdução eu já falei, né? E na aula de hoje a gente vai focar no estudo do framework Vue.js, que é que é a ferramenta que a gente vai utilizar para implementar o front-end de um aplicativo CRUD básico. Ok? Que vai ser baseado no Vue.js, vai ser baseado no Flask. Esse aplicativo, o back-end dele vai ser baseado numa API, uma API do tipo RESTful, né? Implementada em Python, em Flask, beleza? Que é um assunto que vocês já dominam, né? Então vamos lá. O que é o Vue.js, pessoal? O Vue.js, ele é um framework, né? Um framework desenvolvido em JavaScript, de código aberto, usado para oferecer suporte à criação de front-end. Esse framework, ele adotou algumas das melhores práticas de outros frameworks, como o React e do Angular. Ok? Dito isso, em comparação com o React e o Angular, é muito mais acessível para programadores iniciantes. Ok? Então, para quem está começando
desenvolver sistemas web, aplicativos web, portais, sites, né? Pessoal que está começando a trabalhar com desenvolvimento web, o Vue.js, ele é o framework mais adequado para iniciante, porque ele possui uma curva de aprendizado menor quando comparado com o framework React e Angular. Ok? Inicialmente, quando eu recebi a ementa dessa disciplina, o framework que foi colocado na ementa foi o React, né? Mas eu resolvi realmente fazer uma substituição pelo Vue.js por causa da complexidade, né, do React para quem está iniciando. O React, ele tem algumas características que elas acabam dificultando para quem está iniciando o desenvolvimento de aplicativos e sistemas web. Ok? Inclusive, a atividade relacionada à aula de hoje, que é a atividade 4, vocês deverão realizar uma pesquisa, uma pesquisa visando uma análise comparativa entre esses frameworks, entre o React, entre o Angular e o Vue.js. Beleza? Mas apesar, né, do React, do Vue.js, ele ser mais adequado para iniciantes, isso não significa que ele é limitado, vamos dizer assim, limitado, que ele é ruim, que ele não pode ser usado para fins profissionais. Claro que pode. Ele é um framework poderoso, ele é um framework que fornece todos os recursos necessários para criar front-ends modernos, aplicativos baseados em front-ends modernos. Então, assim, eu tenho trabalhado direto com ele, eu tenho usado esse framework dos meus projetos e eu estou bastante satisfeito e animado com ele. Então, assim, não vejo nele nenhuma limitação quando comparado com outros frameworks. Ok? Mas, como eu já falei para vocês, a ideia desse curso, tanto do back-end como do front-end, é passar para vocês um conhecimento inicial, né? Uma base, um alicerce. E aí, mais tarde, vocês poderão estudar outros frameworks, né? Procurar aprender, trabalhar com outros frameworks. Beleza? Então, eu coloquei aqui, ó, a URL de um site, né? É o site oficial do Vue.js, onde vocês vão poder estudar mais sobre o Vue.js, né? Ter acesso a tutoriais, a um conteúdo mais aprofundado sobre o Vue.js. Beleza? Até para tirar qualquer dúvida relacionada à aula de hoje. Então, eu recomendo fortemente que vocês acessem esse site, procurem ler, pelo menos a introdução do Vue.js. Beleza? Então, vamos lá. Para a gente poder trabalhar com Vue.js, a primeira coisa que a gente precisa fazer é configurar. É instalar, configurar, né? Então, para instalar, vai ser necessário abrir o terminal, né? O terminal, e digitar exatamente essa sequência de comando que vocês estão vendo aí, ó. npm install -g arroba view barra cli arroba 3.7.0. Então, esse comando, ele vai permitir a instalação do Vue.js de forma global. Isso significa que ele estará acessível a qualquer projeto de front-end que seja criado, né, por meio
do Vue.js. Ok? Esse CLI significa linha de comando. Ok? Quando a gente instala o Vue.js, na verdade, o que nós estamos instalando é o CLI, que é uma ferramenta que permite que seja possível a gente trabalhar com o Vue.js através de linha de comando. Ou seja, a gente abre o terminal e a gente, através de comandos, a gente consegue trabalhar com o Vue.js. Beleza? Para a gente poder instalar o Vue.js, a gente precisa dessa ferramenta aí, né? Da ferramenta NPM, que é um gerenciador de pacotes, que eu já falei sobre essa ferramenta, né? Com vocês, já pedi para que vocês instalassem. Certo? Eu coloquei aqui uma outra URL de um site onde vocês vão poder acessar mais informações sobre o NPM, aprender mais, né, sobre o NPM. É uma espécie de guia. Beleza? Todo mundo tem instalado aí o NPM? Não, não, Ralph. O NPM também ele está disponível no Linux. Beleza, beleza, Zéias. Beleza. Certo? Então, vamos voltar lá para a apresentação. E aí, para instalar, né, basta digitar essa linha de comando. Leva um tempinho para instalar. Acho que uns 5, 7 minutos. Depende da internet, né? Leva um tempinho para instalar. Beleza? Certinho, pessoal? Posso passar adiante? Conseguiram instalar? Beleza, então vou próximo slide. Então, depois que vocês instalarem o Vue.js. Beleza. O próximo passo, então, é a gente criar um novo projeto do Vue.js. Ou seja, criar um projeto de um aplicativo, né, de um front-end. Então, para isso, eu recomendo que vocês façam o seguinte, né? No terminal, vocês vão digitar esse comando aí, ó, mkdir, para criar um diretório, né? Mkdir vai criar um diretório. E aí, flex-vue-crud. Ou seja, vocês vão criar um diretório chamado flex-vue-crud, que é o diretório que vai guardar o projeto de vocês, o projeto do aplicativo que vocês vão desenvolver. Beleza? E aí, vocês vão, depois que vocês criarem o diretório, vocês vão entrar nesse diretório usando o comando cd, né? Cd espaço flex-vue-crud. Certo? Todo mundo conseguiu criar aí o diretório? Conseguiu? Ó, o meu aqui, ó. CMD. Eu já criei, né? Beleza? Entrei. Certo? Entrei no diretório. Se eu der um dir, eu tenho dois subdiretórios, ó, o back-end e o front-end. Então, aqui nesse diretório, nesse subdiretório front-end, é onde vai ficar o código, né, do front-end. Certo? Que a gente vai criar usando o Vue.js. E aqui nesse diretório back-end é onde vai ficar o código do back-end, o código da API. Beleza? Então, esse nosso projetinho, né, que eu chamei de flex traço view traço crud, ele tem dois subdiretórios, um para front-end e outro para back-end. Beleza?
Então, vocês vão entrar no diretório FlexView traço CRUD, como eu acabei de mostrar para vocês, né? Aqui, né? E aí, quando vocês estiverem aqui dentro, vocês vão digitar exatamente esse comando aqui, ó. View create front-end. Então, o que que esse comando ele vai fazer? Ele vai criar um projeto Vue chamado front-end. Beleza? Vue create front-end. Certo? Então, quando vocês digitarem esse comando e executar, o Vue.js ele vai começar, né, a criar um projeto de um front-end. Beleza? Está todo mundo acompanhando aí? Instalando o NPM. Ralf, você está bem atrasado. Tá todo mundo acompanhando direitinho? Criando o diretório Flask. O diretório é esse aqui, ó. Flask traço view traço CRUD. Beleza? Pessoal, eu vou fazer o seguinte, para ajudar vocês. Eu vou compartilhar com vocês o meu projeto. Aí vocês vão baixar esse projeto. E aí vocês podem, né, trabalhar em cima, podem estudar, né, usando o meu projeto. Tá, vou fazer isso então. Deixa eu ver aqui. Então tá aqui, ó. Tem esse arquivo aqui, Flex Vue CRUD zipado. Eu vou compartilhar, beleza? Compartilhar. Restrito somente para pessoas que podem abrir com o link. Deixa eu ver se eu consigo mudar esse negócio aqui. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa com link. Pronto. Eu vou copiar aqui esse link. Beleza? Eu vou colar aqui no chat. Link. Tá aí. Então eu estou compartilhando com vocês esse arquivo, né? Esse arquivo zipado, que é o projeto, né? O projeto de um front-end criado usando o Vue.js. O que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, vocês vão descompactar esse arquivo, certo? E vocês vão acessar, né, o diretório que vai ser obtido através da extração desse arquivo e vão poder, né, acessar o código e estudar o código, conforme eu vou ministrando a aula, beleza? Então, se vocês descompactar e vocês vão conseguir chegar aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Vocês vão descompactar, né? Aí vai ser gerado o flex traço view traço CRUD, certo? Vocês vão entrar no diretório e aí vocês vão conseguir visualizar, né? Aqui, ó. A pasta back-end, a pasta front-end. Beleza? E aí, o que vocês vão fazer na sequência, uma vez que vocês descompactaram, vocês vão poder, por exemplo, pegar aqui o Visual Studio, né?
e abrir, ó, o diretório Flex Vue CRUD, para que vocês possam navegar entre os arquivos. Esse aí é muito pontual, hein? Beleza? Todo mundo conseguiu baixar? Opa, mais um. Todo mundo conseguiu baixar? Conseguiu descompactar? Ok? Ok, eu vou voltar para a apresentação então. O que que acontece? Eu tinha pedido para que vocês entrassem no diretório cd flex-vue-crud, né? E que vocês digitassem esse comando aqui, o vue create front-end, para criar, né? Criar um projeto de um front-end. Então, esse comando vue create front-end, ele vai, o que que ele vai fazer? Ele vai criar esse diretório aqui, ó. Opa, esse diretório aqui. Esse diretório aqui, ó, front-end. Estão vendo aqui? Certo? Então, como eu compartilhei com vocês o meu projeto, ou seja, o meu projeto, né, de um app que tem um front-end já criado, beleza? Então, esse diretório aqui é o resultado da execução. Da execução desse comando aqui, ó, vue create front-end, certo? Então vamos supor que vocês, né, não tivessem baixado o meu projetinho que eu compartilhei com vocês. A sequência é essa, os passos são esses: entrar no diretório flex-vue-crud e digitar o comando vue create front-end. Aí, depois que vocês digitarem esse comando, o Vue.js, ele vai exigir que você responda algumas perguntas sobre o projeto. Para isso, vocês vão usar a tecla para baixo e para cima, né, para se deslocar entre as opções, certo? Beleza? Então, a primeira coisa, ele vai apresentar uma pergunta e vocês vão selecionar a segunda opção, que é selecionar recursos manualmente. Certo? Conforme vocês estão vendo aqui nesse slide, eu colei aqui, ó, as perguntas que são feitas, né, pelo Vue.js. Então, a primeira pergunta que ele vai fazer, né, que é escolher uma predefinição, vocês vão selecionar recursos manualmente e pressionar Enter. Certo? Aí, em seguida, vocês vão precisar selecionar os recursos que vocês desejam que sejam instalados. E aí, eu recomendo que vocês selecionem exatamente esses dois recursos que eu selecionei aí, ó, o roteador e o linter, o linter formatador. Certo? São dois recursos que permitem que seja possível implementar esse roteador, né? Implementar aquelas requisições, requisições para API, né, requisições do tipo RETS, né, RESTful. Né, rotear significa exatamente isso, viabilizar que haja um roteamento entre o front-end e o back-end, né, que haja um roteamento também entre as próprias páginas que fazem parte do front-end. E esse linter barra formatador é uma ferramenta que procura verificar se o código que a gente digita, né, está indentado. Lembra que no Python é importante que o código esteja corretamente indentado? Se não tiver corretamente indentado, o Python ele não consegue executar o programa. Então, isso acontece também com esse Vue.js, né? Beleza? E aí, continuando a resposta, né, as respostas às perguntas, nessa pergunta aí, use story
Node for router, né? A resposta vai ser sim. E na outra pergunta, pick a linter barra format, vocês vão selecionar essa opção aí, ISBN, né? Vocês vão selecionar essa opção. Ok? Com relação à outra pergunta, pick additional, additional lint features, vocês vão selecionar essa opção aí, ó, lint on saver. Beleza? E a última pergunta, o Vue.js, ele pergunta se você deseja gravar essas configurações num arquivo do tipo JSON, chamado package.json. E aí você confirma, né? Você seleciona a opção package.json para que a configuração ela seja armazenada nesse arquivo. Ok? E aí, mais uma perguntinha, que é a pergunta final, que é esse save diz a preset for future project. Ele está perguntando se você deseja salvar essa configuração, né? Para que ela possa ser usada posteriormente em outros projetos. Aí você tem a opção de sim ou não. Eu, pelo menos, eu selecionei não. Eu não pretendo. Certo? Então, assim, vocês poderão criar um novo projeto seguindo essa sequência que eu passei para vocês. Beleza? Respondendo essas perguntas, vocês vão conseguir criar um novo projeto. E aí, quando o projeto ele é criado, o Vue.js, ele cria uma estrutura de projeto, certo? Essa estrutura de projeto, vocês estão vendo agora. E nessa estrutura, observem que o Vue.js, ele apresenta alguns arquivos e diretórios. Pode parecer muito, né? Para quem está começando. Mas depois, com o passar do tempo, vocês vão ficar familiarizados com esses arquivos diretórios. A princípio, a gente vai focar no arquivo index.html. Vocês estão vendo aí, ó, index.html. Esse arquivo está localizado no diretório public. E a gente vai trabalhar também com o diretório src, de Sourcer, que é onde ficam localizados os componentes. Daqui a pouco vocês vão entender o que que é isso. Certo? Eu vou abrir aqui o meu Visual Studio. E tá aqui, ó, a estrutura, né, a estrutura de projeto criada aqui, ó, front-end, né? Front-end, foquem aqui, ó, no front-end. Então, esse front-end aqui é, né, o projeto que foi criado pelo Vue.js. Então, aqui tem um diretório public, onde fica localizado o arquivo index.html. Olha aqui o arquivo index.html, né? Tem um diretório src, certo? E nesse diretório src tem aqui um subdiretório importante, ó, esse aqui, ó, components, que é nesse diretório que ficam armazenados os componentes que fazem parte do front-end. E daqui a pouco eu vou explicar melhor. Beleza? Então, se vocês abrirem no Visual Studio, né, o diretório flexvui-crud, que foi criado quando vocês descompactaram o arquivo que eu pedi para que vocês baixarem, vocês vão conseguir visualizar exatamente isso aqui, ó. Exatamente essa estrutura de projeto aqui. Vocês conseguiram? Professor, deu erro no comando view create front-end no Linux. Dando erro. O que que está dando erro, pessoal? Eu pedi para que vocês extraíssem, né, aquele arquivo que eu compartilhei. Beleza?
e que vocês acessassem o arquivo usando o Vue.js, para que vocês pudessem visualizar aqui o projeto, beleza? Especialmente aqui, ó, o diretório front-end, né? Que eu já criei, né? Que eu já criei usando o Vue.js. Todo mundo conseguiu aqui, ó, chegar nesse projeto aqui, conseguiu visualizar a estrutura de projeto via Visual Studio. Todo mundo conseguiu. Não é para executar esse comando, não. Eu tinha falado isso antes, né? Esse comando aqui, ó. Fui create front-end, não é. Eu compartilhei com vocês o meu projeto. O projeto já foi criado. Vocês vão executar esse comando view create front-end caso vocês queiram criar depois um projeto, um outro projeto, né? De front-end usando o Vue.js. Como eu compartilhei o arquivo, correspondente, né, a um aplicativo web que já possui um front-end criado, então não é necessário executar esse comando. Todo mundo conseguiu chegar aqui? Opa! Bem, pessoal, tá todo mundo conseguindo visualizar? Ó, olha só, pessoal. Aqui, ó, C, beleza? Estão vendo aqui, ó, Flex Vue Create. Quando vocês descompactarem aquele arquivo que eu passei para vocês, isso aqui vai ser gerado, beleza? Se a gente entrar nele, ó, tá aqui, ó, diretórios, back-end e front-end. Esse aqui, especialmente esse aqui, o front-end, ele é criado pelo Vue.js. Por que que ele está aqui? Porque eu já criei usando o Vue.js, né? Usando exatamente esse comando aqui, ó. Vue Create Front-end. Beleza? Então, vocês, para facilitar, né, a vida de vocês, não vai ser necessário que vocês executem esse comando e passem por essas etapas aqui, ó. Beleza? Essas duas etapas aqui. Não vai ser necessário responder essas perguntas, porque o projetinho ele já foi criado e ele está aqui, ó. Então, o que vocês vão fazer, basicamente agora, né, é simplesmente abrir o Visual Studio, certo? Vem aqui, ó, File, abrir pasta, selecionar aqui, ó, tá aqui, ó, Flex Vue. É só isso, pessoal. E clicar em selecionar pasta e abrir. Que vocês vão conseguir visualizar essa estrutura de projeto aqui, beleza? Certo? Porque agora eu vou explicar para vocês essa estrutura de projetos aqui. O que que significa? Todo mundo conseguiu? Simone conseguiu, Ralph conseguiu. Tá aqui, ó, o link, né, do arquivo zipado que eu compartilhei com vocês. Beleza? Posso continuar? Beleza, então vamos lá. Então, agora eu vou explicar para vocês os principais arquivos, né? Arquivos, diretórios desse projeto que foi criado através do Vue.js. Vamos lá. O primeiro arquivo é o index.html. Selecione aí o arquivo index.html, esse cara aqui, ó. Tá aqui, ó. Index.html. Ele está localizado dentro da pasta pública. Tá aqui. Beleza? Então, esse arquivo index.html, ele é o ponto de partida de um aplicativo, né? De um front-end de um aplicativo criado usando o Vue.js. Na verdade, esse arquivo index.html, ele é o principal arquivo de um sistema web, de um portal, de um site. É o arquivo principal, é a porta de entrada. Certo? Quando vocês acessam um site, por exemplo, chega lá e digita www.oea.edu.br, a requisição por trás dessa URL vai chamar, ou vai pedir, na verdade, pedir para o back-end, para o servidor, para que ele localize o arquivo index.html.
e envia o código do arquivo index.html para o front-end, certo? Então, é o arquivo principal, é a porta de entrada, beleza? Então, vocês estão vendo aqui, ó, o arquivo index.html, certo? Beleza? E aí, vamos olhar esse arquivo e observem que nesse arquivo, na região de corpo, tem a tag div. Estão vendo aí, ó, a tag div que vocês aprenderam, né, com a finalidade da tag div, que é criar container, né, que é dividir, né, criar layout, né. Então, vocês estão vendo aí a tag div com um ID, que é o ID app. Certo? Então, a identidade dessa div, desse container, é app. Então, o container, né, vai ser criado, identificado por app. E aí, esse container, né, esse container, esse espaço, certo? O Vue, o framework Vue.js, ele vai usar para anexar o HTML e o CSS gerado para produzir a interface do usuário. Beleza? Certo? Então, esse espaço, né, é como se fosse o espaço principal, né? Beleza? Que o Vue.js ele usa para anexar, né, o código HTML e CSS gerado para produzir uma determinada interface, que faz parte do front-end do usuário. Beleza? Por enquanto, né, a gente não vai mexer nesse arquivo. Vamos deixar esse arquivo do jeito que está aí. Bom, vamos agora entender o conceito de componentes. Então, o Vue.js, ele trata as interfaces que fazem parte de um front-end, as telas, né, as páginas web, né, o Vue.js ele chama de componentes, beleza? Ele chama de componentes. Então todas as telas, interfaces que fazem parte são chamadas de front-end. Quando a gente cria um projeto usando o Vue.js, ele por padrão, esse Vue.js, ele cria um componente chamado HelloWorld.view. E esse componente, ele está localizado no diretório componentes. Então, acessem agora. Abram esse arquivo, HelloWorld.view. Aqui, ó. Vendo aqui, ó, componentes, né, o diretório componentes, está aqui o cara, ó, HelloWorld.view. Está aqui ele, ó. Deixa eu diminuir isso aqui. Bom, então o que vocês estão vendo agora, certo? O que vocês estão vendo aqui é o código-fonte de um componente. Ou em outras palavras, é o código-fonte de uma tela, de uma interface. Beleza? De uma página web. Certo? Ok? E aí, naveguem por essa página e vocês vão observar que essa página, esse componente, né, ele foi criado utilizando HTML. Certo? Então, aqui, ó, HTML. Né? Então tem um espaço, uma seção, né, implementada em HTML. Tem uma outra parte aqui, ó, uma outra seção aqui, ó, script, que é onde fica armazenado, é onde fica codificado código JavaScript. Beleza? E tem aqui, ó, uma outra região, uma outra seção, onde fica localizado o quê? CSS. Por isso que eu falei para vocês que era muito importante que vocês estudassem, dessem uma estudada,
em HTML, CSS, JavaScript, para que vocês pudessem ter uma base para poder trabalhar com Vue.js. Beleza? Então foi por isso que nós tivemos uma aula sobre HTML, uma sobre JavaScript, uma sobre CSS, para que vocês adquirissem essa base para poder trabalhar aqui com Vue.js. Beleza? Então, vamos lá. Bora entender melhor, né, essas três partes. Ok? Então, vamos lá. A primeira parte, aqui, ó, template. Ó, eu expandi, né? Aqui, eu expandi, reduzi, né? Então, essa parte delimitada pela tag template, tag de abertura, barra template, tag de fechamento, certo? É onde a gente concentra o código HTML responsável pelo conteúdo que vai ser apresentado na tela. Estão lembrados que o HTML ele é usado para descrever o conteúdo que vai ser exibido numa página? Certo? Então, o que vocês estão vendo aqui é exatamente, né, um conteúdo que vai ser exibido por esse componente. Beleza? Certo? E aí, olha só que interessante, ó. Esse template, ele tem como base aqui uma div, ó, um container. Um container. A classe desse container é hello. O nome da classe é hello. É uma classe CSS, né? E aí, dentro dessa div, dentro desse container, tem aqui, ó, o conteúdo. Beleza? Então, esse conteúdo ele tem aqui um parágrafo. Estou vendo aqui, ó, um parágrafo. Né? Certo? Nesse parágrafo tem aqui um hiperlink. Aí na sequência tem aqui um cabeçalho. Aí uma lista, ó. Estão lembrados? Lista não ordenada. Aí um outro cabeçalho. Mais uma lista não ordenada. E observe que são listas de hiperlinks, do jeitinho que eu ensinei vocês quando nós estávamos estudando HTML e CSS. Né? Tem mais uma outra lista aqui de hiperlinks, ó, uma outra lista não ordenada. Então, o conteúdo é esse. São três. São três listas. São três listas não ordenadas de hiperlinks. Certo? Beleza? Bom, nessa região de script aqui é onde fica concentrado o código JavaScript. Esse código JavaScript é onde nós implementamos o código que viabiliza que um componente, né, ou seja, uma tela, uma interface, ela consiga, por exemplo, interagir com o back-end, interagir com uma API implementada no back-end. Certo? Ok? Bom, esse exemplo que vocês estão vendo aqui é bem simples. Bem simples. Basicamente, o que está sendo feito aqui nesse bloco de código? Essa aqui, ó, script, né? Define o início, barra script define o fim. E aí, esse bloco de código aqui, basicamente, ele está sendo usado para informar ao Vue.js que o nome desse componente é Hello World. Beleza? Hello World é o nome desse componente. E aí, na sequência, através dessa linha de código aqui, a gente está criando uma variável chamada MSG, que é uma abreviação de mensagem. Por isso que o tipo dela aqui é string, ou seja, é uma variável que vai guardar uma string. Certo? O Vue.js, ele chama a variável de propriedade, por isso tem aqui uma abreviação, né, chamada props. Beleza? Então, basicamente, o que esse script, né, ele faz é criar aqui uma variável chamada MSG, vai guardar uma string, pode ser uma mensagem,
e define o nome do componente, que é Hello World. Beleza. Descendo aqui um pouquinho mais, a gente vai encontrar o que aqui, ó, na seção de CSS? Regras de estilo, né, que vocês aprenderam. Aqui tem uma regra de estilo para tag H3, né, para o elemento H3. Tem uma regra de estilo aqui, ó, para o elemento UL da lista, para o elemento LI da lista, né? Tem aqui, ó, uma regra de estilo para o elemento A, que é usado para criar hiperlinks. Beleza? Então, é um componente bem simples. Ok? Bem simples. Certo? Então, tá aí, ó. HelloWorld.view é um componente, né, de arquivo único, dividido em três seções diferentes: template, para HTML específico do componente, script, onde a lógica do componente é implementada via JavaScript, conforme eu falei agora há pouco, né? A seção style, onde fica concentradas as regras de estilos implementadas em CSS. Beleza? Então, na primeira vez que a gente executa o servidor de desenvolvimento do Vue.js, e ao abrir o navegador e digitar essa URL aí, ó, http://localhost8080, vocês vão visualizar essa página que vocês estão vendo aí, ó. Ou seja, vocês estão visualizando nesse slide o componente, certo? Então, essa página é o componente. Qual o componente? Esse componente aqui, ó. O componente HelloWorld.view. Esse cara aqui, ó. Certo? Então, o resultado desse código vai gerar exatamente isso aqui, ó. Olha aqui as listas que eu falei, ó. As três listas não ordenadas de hiperlinks, ó. Aqui, ó. Né? Aí tem um logo, tem aqui um cabeçalho e tal. Certo? Então, para a gente poder executar o aplicativo, né, o front-end, é muito fácil, né? Basicamente, o que que você vai fazer? Você vai entrar no diretório front-end e vai digitar essa sequência de comando aqui, ó, npm run serve. Então, quando você executar npm run serve, se não tiver nenhum erro no seu código, né? Se não tiver nenhum erro aqui no código do seu componente, ao acessar essa URL aqui, ó, http://localhost8080, então vocês vão conseguir visualizar o componente padrão, o componente de Hello World, né? Beleza? Se eu tentar agora acessar essa página no meu navegador, eu não vou conseguir porque eu já fiz uma alteração que eu vou explicar para vocês daqui a pouquinho. Cadê o navegador? Acho que é aqui. Tá aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui, expandir esse negócio. Tá aqui, ó. Eu executei, né? Tá aqui, ó. Entrei aqui no diretório front-end, né? E eu digitei aquele comando lá, npm run serve. Beleza? E aí o servidor foi startado. Ele mostrou para mim aqui, ó, duas URLs que eu posso utilizar para acessar, né? Para acessar por meio do navegador o front-end, o aplicativo. Beleza? Deu para entender, pessoal? Ralph, eu recomendo que você faça o seguinte, que você acompanhe a aula, né, a descrição, e aí
Depois, você com calma, você executa os passos que estão na apresentação. E eu recomendo que você comece do zero mesmo, entendeu? Você comece do zero, que você crie um projeto usando o Vue.js. Não é necessário, no caso do front-end, não é necessário criar um ambiente virtual. Essa parte, né, ter que ativar ambiente virtual fica para o back-end. Beleza? Bora agora focar para a gente entender como a ferramenta funciona, né? Depois, com calma, é possível seguir passo a passo a apresentação. A gente não vai ter uma outra aula, e aí eu posso depois, né, tirar dúvidas, né, com relação a alguma coisa que não ficou clara ou que vocês não conseguiram, beleza? Bora tentar agora realmente entender legal as principais partes da ferramenta. Eu vou recapitular para ficar bem claro, beleza? É o seguinte, ó. Se vocês chegarem, né, na máquina de vocês, seguirem passo a passo essa sequência de passos, essa receita de bolo aqui, que é primeiro passo, né, verificar se tem um NPM instalado. Eu já tinha pedido para que vocês instalassem, certo? Em aulas anteriores. Então, se não tiver, instalar. Se tiver instalado, beleza, vamos instalar agora o Vue.js. Então é só chegar e digitar essa sequência de comando. Depois que instalar o Vue.js, qual é o próximo passo? Pô, legal, instalei o Vue.js, agora eu vou começar a trabalhar no meu projetinho. Então eu vou criar aqui um diretório, né, do jeitinho que vocês estão vendo aqui, né, chamado flexvue-crude. Vou entrar nesse diretório, beleza? E aí eu vou usar o Vue.js para eu criar o front-end. Tá? Então, para eu criar o front-end, eu vou chegar e vou digitar view create front-end. Beleza? E aí, quando eu digitar esse comando, essa sequência de perguntas, elas serão exibidas. Ok? Essa sequência de perguntas, elas permitem que seja possível a gente configurar o projeto que vai ser criado. E aí, eu recomendo que vocês sigam essas opções que já estão selecionadas, que elas permitem que seja possível criar um front-end de um aplicativo web padrão. Beleza? Então, selecionar essas opções que estão marcadas. A mesma forma aqui, selecionar as opções que estão sendo exibidas, né, que permitem, como eu já falei, configurar um projeto de uma aplicação web padrão. Beleza? Salvar a configuração no arquivo chamado package.json. Esse arquivo package.json, ele é importante porque ele vai salvar as configurações do projeto, certo? Ele salva também as dependências do projeto. Quando eu falo dependência, eu me refiro bibliotecas que de repente a gente adiciona, né, no projeto, para oferecer suporte a um determinado recurso. Certo? Então, beleza. Ao responder, né, essas perguntas, o que é que vai acontecer? Vai ser criado o diretório, né, front-end. Beleza? E aí, o diretório a ser criado é só acessar o diretório usando aqui o Visual Studio. Certo? E aí, como o Vue.js, ele vai criar um projeto padrão. Esse projeto padrão, para vocês testarem, basta chegar e digitar exatamente isso aqui, ó, npm run serve, dentro do diretório front-end, certo? Sem fazer nenhuma modificação em nenhum código. É só chegar e digitar npm run serve. E aí, essa tela, né, ou esse componente vai ser exibido, beleza? Que é o componente de boas-vindas, beleza? Certo? Então, nós chegamos até agora, nós chegamos na criação de um projeto padrão,
certo? E na execução desse projeto. Beleza? Certo? Bom, aí a gente vai começar agora, né? A gente vai começar agora a trabalhar com o Vue.js, a testar o Vue.js, certo? Então, eu vou ensinar vocês agora a criar um componente. Beleza? Criar um componente, criar uma tela, uma telinha, certo? Então, vocês vão fazer o seguinte. Quando vocês criarem um projeto padrão, nessa estrutura aqui de diretórios que vocês estão vendo, vai ter uma pasta aqui chamada Views. Views. Essa pasta Views, vocês vão remover. Beleza? Essa pasta Views, ela contém componentes que não serão necessários para uso do front-end do aplicativo que vai ser desenvolvido. Então, por isso que eu pedi, eu coloquei aqui, eu recomendei, ó, para simplificar, remova a pasta Views. Beleza, remove a pasta Views. Aí a gente vai criar um projeto. Aliás, vai criar o componente. O componente. Então vamos criar o componente. Um novo componente. Certo? Então, para isso, vocês vão fazer o seguinte: vocês vão acessar o diretório Components, e nesse componente vocês vão criar um novo arquivo chamado ping. ping.view. ping.view. Beleza? E está aqui o código do componente. Ó. Observe que esse código ele tem apenas duas seções, que é a seção template e a seção script, né? Então, é um componente bem simples, beleza? Deixa eu mostrar para vocês aqui o código do meu componente. Aqui, ó, componentes, né? Então, eu vim aqui, eu cliquei aqui, ó, new file, né? Aí eu cheguei aqui, né? ping.vui, né? Para criar um novo componente. Como eu já criei, aquele, ó. Beleza? Tá aqui ele. Então, isso aqui é o componente. O código desse componente é esse aqui. Esse aqui é o código basicão. Bora entender esse código, então. Vamos lá. Aqui, ó, nessa região de template, como eu já expliquei para vocês antes, é onde fica o código HTML. Código HTML que se refere ao conteúdo que vai ser exibido pelo componente. Então, qual é o conteúdo que vai ser exibido por esse componente? Vamos lá. Bom, esse componente ele tem aqui, ó, o template desse componente tem aqui uma div, ó, né? Ou seja, um container, beleza? E dentro desse container eu coloquei aqui um botão, ó, button, né? Olha a tag button aqui, ó, button tape button, certo? Esse atributo class aqui permite que seja possível definir aqui uma classe CSS que pode ser usada para formatar, né? Definir um estilo para esse botão. Certo? E aí, olha só que interessante, ó. Estão vendo aqui, ó, chaves, né? Abre, abre chaves, fecha, fecha chaves, e tem aqui, ó, MSG. O que que é esse MSG aqui? Esse MSG é uma variável. É uma variável. É uma variável que vai ter um determinado valor, certo? E aí, esse valor que vai estar armazenado nessa variável é o valor que vai ser impresso no botão. Que o botão vai exibir. Beleza? Certo? Então é muito simples, né? Muito simples. Basicamente, esse componente ele vai exibir um botão na tela. Um botão na tela. E esse botão ele vai ter uma determinada mensagem. Qual mensagem? Tá aqui a mensagem, ó. Olha aqui a variável, ó. Qual o valor da variável? Hello. Certo? Então eu estou guardando aqui nessa variável. Hello, uma string, uma mensagem. Beleza? O nome, olha o name aqui, ó. O nome do componente é ping. Beleza? O nome do componente é ping. Esse bloco de código aqui definido por essa função chamada data, data de dados, né?
essa função, quando ela foi chamada, olha só, ela vai retornar, ó, return, né, uma variável cujo valor dela é hello. Beleza? Hello. Então é um código propositalmente simples de um componente. Certo? Então, após criar o componente, né, após criar o componente, beleza? É importante que vocês compreendam que o componente ele tem algumas seções, né? Seção template, a seção script e a seção style. Nesse exemplo aqui, nessa primeira versão aqui do componente, não tem style, não tem. Beleza. Vamos lá. Um outro conceito importante do Vue.js é o roteador. O roteador. O roteador, ele é um arquivo. Ele é implementado através de um arquivo chamado router.js. Esse arquivo router.js, ele é o roteador. Ele implementa o roteador. O que que é esse roteador? Esse roteador é um mecanismo do Vue.js que ele permite que seja possível mapear as requisições. Olha só. Mapear, beleza? As rotas. De modo que, se o usuário, por exemplo, se ele chegar lá no navegador e digitar, por exemplo, http://127.0.0.1/25000/ping, por exemplo, o que que vai acontecer? Esse roteador, ele vai carregar o componente ping. Beleza? Ele vai exibir na tela do navegador o componente ping. Certo? Beleza? Então, nesse arquivo, a gente consegue concentrar nesse arquivo a definição, né? A definição de várias rotas ou requisições que viabilizam ao Vue.js encontrar os componentes que fazem parte do front-end, encontrar as interfaces, as telas que fazem parte do front-end. Beleza? Então, como nós adicionamos um novo componente, que é o ping, né? Que está armazenado nesse arquivo aí, ó, no ping.view, eu preciso atualizar, né, o arquivo routers.js e colocar nesse cara a rota para o componente ping. Certo? Então, o que vocês vão fazer é o seguinte, né? Vocês vão criar esse arquivo, certo? De acordo com essa sequência que vocês estão vendo aí, ó, front-end, src, routers.js, ou seja, vocês vão criar esse arquivo no diretório src. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Diretório src. Tá aqui o arquivo, ó. Router.js. Eu vou clicar nesse cara e tá aqui, ó. Código. Beleza? Que é exatamente esse código aqui, ó. Então, vou explicar para vocês esse código. Vamos lá. Então, esse router, né, esse mecanismo de roteamento, para ele poder funcionar, ele importa aqui, ó, né, ele importa a classe Vue, a classe Vue do framework, né, Vue.js. Ele importa aqui o router, na verdade, o Vue-router, que é o roteador do Vue.js. E olha só o que que ele está importando aqui, o ping, ó. Olha o ping aqui, ó. Ping.view. Ele está importando o componente, né, que a gente criou, que está localizado, que está armazenado no diretório components. Certo? Então ele está importando esse cara aqui, ó, que está localizado exatamente aqui, ó, no diretório components. Beleza? E aí, nessa próxima linha aqui, ó, view use router, ou seja, o framework view, né, ele vai usar o roteador. Certo? E aí, nesse bloco de código aqui é onde a gente define a rota, as rotas, né? As rotas. Então, observe que nesse exemplo aqui, ó, eu defini aqui, ó, uma rota, né? Então, barra ping, né?
esse atributo aqui, path, ele é usado para a gente definir aqui a rota, né? Barra ping. Aqui eu estou especificando o nome da rota, ping, beleza? Que se refere ao componente ping. Ok? Certo? E aí, observem que essa rota, né, delimitada por chaves, ela foi armazenada num array aqui chamado routes. Por que que está sendo usado um array? Porque eu posso ter várias rotas. O meu front-end ele pode ser composto por várias páginas, né, por vários componentes. Então, para cada componente, vai ter uma rota. Né? E aí eu posso chegar aqui e especificar, né, certo? Várias rotas e guardar nesse array. Beleza? Esse mode aqui, dois pontos story, né, significa que a história de navegação, de roteamento, ela vai ser armazenada no cache. Ok? E esse base aqui, essa propriedade, base, ela é usada para definir que esse processo de roteamento tem como base URLs, requisições. Ok? Beleza, então nós já aprendemos a criar um componente, nós aprendemos a configurar o routes, né? Criar o arquivo routes.js para definir a rota, né? Do componente que foi criado. Beleza? E aí, a gente vai agora conhecer um outro componente. Que é criado pelo Vue.js, que é o app.view. Deixa eu abrir aqui o app.view. E professor, me tira uma dúvida, por favor. É Alex. Pois não. Pois não. Voltando ali no ping.view, no script, eu tenho que fazer toda aquela alteração nela. No script. Sim, Isso, no exatamente. ping.view. Ah, tá, Isso porque é como padrão. eu já peguei do. Ah, tá, como eu já peguei do senhor, né? O senhor postou. Aí ele tá tudo aquele lá, import, axis, front. Então tá tudo aquilo lá. Então eu tenho que passar pro que tá aqui. Ah, legal, então. Vamos deixar. Veja só. Calma lá, veja só. Esse arquivo que eu passei para vocês, esse código que eu passei para vocês, é um código completo. É um código completo. Então, o que vocês estão vendo agora aqui é ainda o início, entendeu? Ou seja, esse arquivo ele vai ser depois, mais para frente, eu vou atualizar, né? Eu vou atualizar esse arquivo. E aí você, entendeu? Então, assim, o que você está vendo aí já é o código final. Ah, já está completão. Como eu falei antes, eu recomendo que você concentre na aula aqui, concentre nos slides, porque o código que eu passei para você é um código completão, É porque eu já verifiquei. que vai ser o resultado, né? Vai ser o resultado dessa aula. Beleza? Entendi. Beleza. Tá. Então vamos lá. Eu ia falar sobre o app view, né? Então deixa eu voltar lá pro Então, o que que acontece? O Vue.js, quando ele cria um projeto, certo? Ele cria o arquivo index.html, que eu já expliquei para vocês, né? Ele cria aqui o diretório src, onde ficam localizados os componentes, né? Que são as telas. E ele cria também esse cara aqui, ó, esse app.view. app.view. O que que é esse app.view? Esse app.view, ele é o componente principal. O componente principal do Vue.js. Beleza? É o componente principal. Então assim, é como se ele fosse o componente pai. Certo? E os demais componentes que estão localizados aqui no diretório componentes, é como se fossem componentes filhos.
desse componente pai. Beleza? Então, quando o Vue.js ele é executado, né, quando a gente executa o Vue.js através daquele comando aqui, ó, npm one server, né, npm one server, o que que acontece? O Vue.js ele procura pelo componente principal, que é esse cara aqui, ó. É o app.view. Beleza? E aí, ele procura por esse app.view, certo? Com o objetivo de saber qual é o componente que deve ser exibido por padrão, por default. Beleza? Então, observem aqui, ó. Observem esse div, né, localizado na região de template do componente appView. Essa div, ela tem aqui, ó, um ID chamado app, né? App. E aí, essa div, através desse ID app, informa, né, para o Vue.js que esse é o componente principal. Beleza? Que esse é o componente principal. E aí, o que que acontece? Se nesse componente principal, se não tiver para ele uma rota, né, uma rota definida lá naquele cara aqui, ó, lá no router.js, observe, não tem aqui uma rota para ele, ó, não tem um barra app, né? Não tem aqui uma importação do app.view, não tem. Então, se o Vue.js não encontrar, o que que ele vai fazer? Ele vai procurar aqui, ó, pelas rotas. Beleza? Certo? Então, ele vai ver aqui que, opa, tem essa rota aqui definida por componente ping. E aí, se o usuário chegar lá no navegador e digitar barra ping, aliás, http 2.127.0.0.1/5000/ping, o resultado vai ser esse aqui, ó. Aqui, ó. Ou seja, o Vue.js ele vai mostrar exatamente o componente ping, né? E o componente ping, vocês devem lembrar quando eu estava falando do código, ele tem um botão, ó, um botão. E olha só o que está escrito aqui no botão. Hello. Beleza? Hello. Certo? Deixa eu voltar lá para o código do componente. Para ficar mais claro o que eu estou falando. Aqui, ó. Estão vendo aqui, ó, o botão. Beleza? Botão. Com a variável MSG, certo? E olha o valor da variável MSG, hello, certo? Hello. Então, o resultado, né, o resultado da execução, do carregamento desse componente, é isso aqui, ó, tá aqui o botão, ó, hello, certo? Então, opa, deixa eu voltar lá para... E aí eu estava falando sobre o app.view. O que que acontece? Quando a gente cria um projeto no Vue.js, como eu já falei, ele automaticamente ele cria esse componente chamado app.view. E normalmente o que que ele faz? Aqui dentro dessa div, ele coloca aqui uns hiperlinks, né? Se a gente não apagar esses hiperlinks, eles vão ser exibidos. Eles vão ser exibidos aqui, certo? Então, eu sugeri aqui, ó, por fim, né, remova a navegação, ou seja, remover os hiperlinks de navegação do componente app.view, certo? Remover. E aí o resultado é esse aqui, deve ficar exatamente como vocês estão vendo aqui. Deixa eu mostrar o meu app.view.
Tá aqui, ó. Certo? Eu apaguei daqui, né, os hiperlinks que vocês vão, quando vocês criarem um projeto do zero, né, vocês vão perceber que aqui vai ter alguns hiperlinks que correspondem a hiperlinks de navegação desse componente principal chamado AppView. Como eu não quero que esses hiperlinks sejam exibidos no meu componente, eu vou apagar. Foi isso que eu fiz aqui. Beleza? Então, o resultado vai ser esse aqui. Pô, professor, é um componente bem simples, né? É bem simples. A intenção foi essa mesmo. Não complicar agora. Certo? Não complicar. Vamos começar simples. Vamos começar com um exemplo simples, para que vocês possam entender como o framework funciona, a lógica do framework. Entender os principais recursos, né, que fazem parte do framework, os elementos. Beleza? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou executar agora o meu para vocês verem aqui. Ah, deixa eu verificar aqui. Tá. Beleza. Eu vou dar um Ctrl C. Certo? Ó, eu estou executando a partir do terminal do meu Visual Studio, mas eu poderia executar também do terminal, né? Do terminal CMD, sem problema, eu poderia, né? Certo? Mas eu gosto de trabalhar aqui dentro. Então vamos lá. Eu vou chegar aqui e vou digitar o comando para executar. Ó, observe que eu estou dentro do diretório front-end. Eu vou sair, eu vou começar do zero. Tá aí. Certo? Vou dar um dia aqui, ó. Tá aqui, ó. Back-end, front-end. Front-end criado pelo Vue.js. Certo? Aí eu vou entrar no front-end. CD, front-end. Beleza? Vou dar um dir. Entrei no front-end, ó. Tá aqui os arquivos, diretório e tal. Aí eu vou chegar aqui e vou executar. Para executar, qual é o comando? npm, né? Run serve. Beleza? Então, esse comando ele vai executar o servidor do Vue.js. Então, eu vou bater um Enter. Ó, startando o servidor de desenvolvimento. Tá aí. E aí ele diz para mim, ó, você pode testar usando essas duas URLs aí. Né? Então, eu vou fazer o seguinte, Vou usar essa primeira aqui. Ó, tá piscando aqui, ele carregou. Certo? Só que um detalhe, ó. Para eu poder visualizar o componente ping, eu tenho que especificar aqui a rota dele. Certo? Por padrão, o que vocês estão vendo aqui é o componente principal, o AppView. Como esse componente ele está vazio, a gente não visualiza nada. Está vazio. Certo? Então, para eu acessar aqui, ó, barra ping. Olha aí o cara. Falou. Beleza? Então, esse cara aqui, né, esse botão, é esse cara aqui, ó. Aqui o ping, ó. É esse cara aqui. Beleza? E esse rótulo, hello, que vocês estão vendo, essa string, hello, de onde ela foi obtida? Ela foi obtida daqui, ó. Aqui, ó. Certo? Ok? Bom, por que que eu fiz dessa forma? Certo? Eu poderia, para ser bem simples, eu poderia ter colocado o rótulo aqui, ó, ao invés de usar variável, MSG. Eu poderia simplesmente ter colocado aqui o rótulo, né? Mas por que que eu fiz dessa forma? Por que que eu fiz usando uma variável, né? Certo? Por que que eu fiz essa variável, que eu declarei essa variável aqui, dentro da função data, que é a função que retorna dados para o Vue.js? Por que que eu fiz dessa forma? Isso foi feito de uma forma proposital, certo? Para mostrar para vocês o seguinte. Nessa primeira versão,
o rótulo do botão, ou seja, esse rótulo aqui, ele está sendo obtido através de um script implementado em JavaScript que declara uma variável e armazena dessa variável uma determinada string, hello. Certo? Que, por sua vez, essa variável ela vai ser usada, né, para obter a string que vai ser exibida pelo botão, para chegar exatamente aqui. Beleza? Ok? Bom, observe que o meu front-end está, né, rodando. Beleza, está rodando. Legal, está rodando. Ok? Ele está rodando. Sem back-end. Né? Sem back-end. O que vocês estão vendo aqui é o front-end rodando na minha máquina por meio de um servidor de desenvolvimento do Vue.js. Beleza? O que vocês estão vendo aqui é o front-end. Front-end. Só o front-end. Certo? Bom, então agora eu vou mostrar para vocês. A gente vai tornar mais complicado, né, o exemplo. Eu vou mostrar para vocês, então, agora, como é possível obter essa mensagem aqui do back-end de uma API, certo? Implementada em Python e Flask. Ok? Para mostrar para vocês como é que é possível que o front-end ele consiga obter dados de uma API, especialmente por meio de, de uma operação implementada numa API Flask do back-end. Obter o dado, os dados e exibir os dados. Então, essa variável aqui, ó, MSG, o valor dela, né, vai ser substituído por um valor que vai ser obtido lá do back-end. Certo? Vai ser obtido por meio de uma operação implementada na API. Beleza? Certo? Ok? Por isso que eu falei para que você se concentrasse na aula e não olhasse aquele código que eu passei para vocês agora há pouco. Beleza, então. Então vamos lá. Vamos lá. Então, para a gente conectar o front-end, né, conectar o aplicativo Vue que vocês estão vendo, rodando, né, o aplicativo do lado do cliente, com o back-end, com a API, certo? Para a gente poder estabelecer essa comunicação, a gente vai ter que usar uma biblioteca chamada Axios. Essa biblioteca Axios, ela permite que seja possível ao front-end enviar requisições para o back-end, requisições para a API que roda no back-end. Ok? Certo? E aí, a gente precisa instalar essa biblioteca, né? No nosso front-end. Então, para instalar novamente, ó, a gente vai precisar usar o npm. Então, npm install axios.0.18.0. Esse traço save, ele é usado para atualizar aquele arquivo package.json, estão lembrados? Esse cara aqui, ó. Aqui, ó. Package.json. Toda vez que a gente instala uma nova biblioteca, lembra que eu tinha falado isso? Esse arquivo ele vai ser atualizado, ou seja, ele vai armazenar as dependências, né? Ele vai conter as dependências do front-end. Certo? Então, beleza. Vamos instalar aí o npm install axios.0.18.save. Vale ressaltar, né, que nesse projeto que eu passei para vocês, essa biblioteca ela já foi instalada. Ok? Bom, aí vamos passar. Depois que a gente adiciona essa biblioteca, qual é o próximo passo? É justamente melhorar o nosso componente, né? Atualizar o nosso componente PingView que a gente criou, que exibe o botão, né? Melhorar esse cara aqui, né? Eu quero que essa mensagem, a mensagem que vai ser exibida no botão,
seja obtida lá no back-end, seja obtida, né, de uma função implementada na API, certo? Então, eu tive que atualizar o meu componente. E eu atualizei exatamente dessa forma como vocês estão vendo agora aqui. Então, vocês estão vendo uma nova versão do código, que é exatamente esse código que você viu aí, Alex, que você estava me perguntando. Ok? Então, vamos lá. O que, que tem de novidade nessa nova versão do, do ping.view? A novidade é a seguinte, ó. Como o componente ping.view, ele vai invocar, ele vai chamar, ele vai enviar uma requisição, certo? Para o back-end. Beleza? Ou seja, ele vai pedir, né? Ele vai obter, ele vai obter, né, do, do back-end uma mensagem, certo? Então, olha só. Para isso foi necessário atualizar a seção script do componente ping.view, adicionando, certo? Um bloco de código especial, que é esse bloco de código iniciado pela palavra-chave métodos. Métodos. Beleza? Então, observe que esse comando métodos, ele tem uma chave que define o início da área ou do espaço onde métodos são implementados. Tem a chave que define o início e tem uma chave que define o fim. É essa chave que está antes do comando create. Então, olha só. Nesse espaço delimitado pelo comando métodos, é onde a gente implementa métodos. Métodos em JavaScript. Que o front-end utiliza, que o componente utiliza. E um dos métodos que foram implementados é esse método aí, ó, o método getMessage. Está claro qual é a finalidade desse método, é obter uma mensagem lá do back-end, certo? Então, observe como esse método getMessage ele foi implementado. Na primeira linha, foi declarada uma constante chamada path. E olha o valor dessa constante. Path igual a http://localhost. Nos pontos 5000/ping. Olha só. Ou seja, eu estou especificando aí uma URL, né? Uma URL. O barra ping, o que, que é o barra ping? É a rota, né? Certo? Que vai viabilizar que seja possível invocar, né? Invocar uma operação lá do back-end, lá da API, associada ao barra ping, né? Associada a essa rota. Certo? Beleza? E aí, o que, que eu faço? Eu pego essa constante, path, e passo ela como um parâmetro para um método chamado get da biblioteca Axios, que é essa biblioteca que a gente teve que instalar para que o front-end ele consiga disparar uma requisição para o back-end, que é essa que vocês estão vendo. Beleza? E aí, o que, que esse método get ele vai fazer? Ele vai receber como parâmetro o path, né, que contém a requisição, e vai executar. Vai disparar a requisição. Beleza? Certo? E aí o resultado da chamada, né, dessa operação de ping lá do back-end, o resultado obtido pelo método getMessage, vai ser guardado. Observe onde vai ser guardado. Observe onde vai ser guardado. Olha aqui, ó. Naquela variável, na variável msg, que é a variável que guarda a mensagem. Beleza? Certo? Então, ela vai guardar o quê? Ela vai guardar o resultado. Esse res aqui, ó, é uma variável, né? Na verdade, é um objeto que tem aqui uma propriedade que traz os dados obtidos, né, lá do back-end por meio de uma determinada operação. E aí, esses dados eles vão ser guardados aqui, ó, nessa variável. Na variável msg. Beleza? Que foi declarado aqui em cima. Ó. Né? Então, observem que agora o valor da variável vai ser obtido de uma forma dinâmica. Né? Vai ser obtido de uma forma dinâmica. Ou seja, o valor da variável vai ser obtido através de uma requisição que é feita, né, lá para a API do back-end, utilizando o método get da biblioteca Axios.
Beleza. Bom, esse método, ele precisa ser chamado, né? Precisa ser chamado. Então, o que que acontece? Observem aqui, ó. Esse outro bloco de código aqui, ó. Estão vendo aqui, ó, create. Então, o que que acontece? Esse método create, ele é chamado quando o componente é criado. Por isso que o nome dele é create. Create. Então, quando o componente é criado, esse método automaticamente ele é chamado. Certo? E aí, através desse método, é possível que a gente coloque aqui chamadas para outros métodos. Como foi feito aqui, ó. A chamada para o método getMessage. Esse diz aqui ao lado, diz o seguinte, diz significa o seguinte, que esse método getMessage, ele está contido no próprio componente. Então, quando o componente ele for criado, né, esse método create ele vai ser executado e, por sua vez, ele vai chamar o método getMessage, que vai fazer uma requisição lá para o back-end, para a API, especificando aqui a URL, a rota, está associada a uma determinada função lá da API, que vai recuperar, né, uma mensagem que vai ser guardada aqui, na variável MSG. Que, por sua vez, essa variável MSG, né, ela está sendo usada onde? Está sendo usada onde? Aqui, ó. Para exibir o rótulo do botão. Beleza? Então, eu gostaria que vocês entendessem, né, de uma forma bem simples, é como nós podemos estabelecer uma integração entre o front-end e o back-end, né, usando a biblioteca Axios. Usando a biblioteca Axios. Certo? E implementando métodos que chama de métodos wrappers, né, que são os métodos que o componente utiliza para conseguir chamar, né, ou disparar requisições para operações, para funções implementadas no back-end, implementadas na API. Ok? Tá dando para entender, pessoal? Até agora? Como funciona o Vue? Só o Anderson entendeu? Alguém mais entendeu? Ah, beleza, Jones, Daniel, perfeito. Beleza, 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 beleza. Então tá certo. Então tá. Então, olha só. Com essa atualização no componente Ping, certo? Como a gente observou que vai ser necessário invocar, né, uma operação lá do back-end, mandar uma requisição, né, através dessa URL e tal. Esse projetinho tem que ter um back-end, né? Tem que ter um back-end implementado em Python, em Flex, certo? Que é exatamente o que eu vou começar a mostrar para vocês agora. Então, para testar esse componente implementado no Vue.js, a gente precisa de um back-end, a gente precisa de uma API implementada em Flask. Então, para isso, é necessário criar no diretório flex-vue-crud um outro diretório chamado back-end, que é exatamente esse diretório aqui, ó. Estão vendo aqui, ó? Back-end aqui, ó. Que faz parte desse projeto que eu passei para vocês como exemplo. Aqui, ó, back-end. Certo? Então, aqui no diretório back-end é onde eu vou criar o arquivo app, né? Que é o arquivo que implementa a API. E você já aprendeu a fazer isso aí, pô. Certo? Beleza? Como eu passei o código para vocês de exemplo, já está criado bonitinho aqui. Já tem um diretório back-end, já tem aqui a API implementada, né? Certo? Então, mas se vocês fossem começar do zero, o que que vocês iam ter que fazer? Novamente, criar lá no diretório flex-vue-crud um diretório novo chamado backend, entrar nesse diretório, né? E dentro desse diretório, olha só, criar aqui um ambiente virtual, vocês já sabem como fazer isso,
né? Criar um ambiente virtual, ativar esse ambiente virtual, conforme vocês estão vendo aqui. Então é aqui, Ralph, que a gente ativa, né? Aqui. É no back-end. E aí a gente ativa, né, o ambiente virtual, conforme vocês estão vendo aqui. Certo? E vocês devem lembrar que quando a gente ativa um ambiente virtual, a gente precisa instalar o Flex. Cada ambiente virtual corresponde a um determinado projeto. Estão lembrados disso? Então, vocês vão ter que instalar o Flex. Certo? E para instalar o Flex, vocês já sabem, né? Essa linha de código aqui mostra como deve ser instalado o Flex nesse novo ambiente virtual. Observe que o ambiente virtual está ativado, ó, por isso que tem esses parênteses aqui ao lado. E aí no ambiente virtual vocês vão digitar pip install flex igual. Eu coloquei aqui uma versão, que é a versão 1.0.2. E aí tem uma novidade, ó. Vocês vão instalar também um plugin do Flex, que é esse cara aqui, ó. Flex-core igual igual 3.0.7. Por que que é necessário instalar esse plugin aqui, essa extensão Flex-core? Para viabilizar que seja possível que o back-end ele responda às requisições oriundas do front-end implementado no Vue.js. Ok? Então, uma vez instalado o Flex e essa extensão, qual o próximo passo? Criar, né, o arquivo app.py lá no diretório back-end. Ou seja, criar exatamente esse cara aqui, né? Tá aqui aí, ó. Beleza? Ok? Bom, e aí bora entender o código. Código eu procurei implementar de uma forma bem, bem simples. Basicamente, essa API, entre aspas, né, tem apenas uma função, uma operação, que é a operação ping. Tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Então, olha aqui o barra ping, ó. A rota, barra ping. Tão vendo aqui o barra ping? Né? Que é exatamente, tá aqui, ó. Aqui, ó. Barra ping. Né? Certo? Então, observe aqui, ó. Tem aqui a função chamada ping underline pong, né? E ela está associada à rota barra ping e associada ao método get. Estão lembrados disso? Método HTTP get. Então, ou seja, se for digitado no navegador essa URL aqui, ó, http://localhost:/5000/ping, eu vou estar chamando essa função aqui, né? O barra ping. Que basicamente, olha só o que ele vai fazer. Ele vai retornar a mensagem pong, né? E aí aqui eu usei aquele JSONIF, estão lembrados? Para formatar esse cara em JSON. Certo? Bem simples. Muito simples. Tudo bem? Essa condição que vocês já sabem, né? Ela que é usada para viabilizar que seja possível que o API, né, ela seja executada. Aqui, basicamente, aqui, o que estou fazendo aqui? O Flex, que ele está sendo instanciado, a referência está sendo guardada aqui na variável app. Através dessa variável app, eu posso... Eu estou usando aqui o método config para... Isso aqui é padrão, né, para configurar o Flex, né? Aqui foi declarada uma variável chamada debug e ela foi atribuída a true. Caso eu quisesse, por exemplo, debugar, eu poderia colocar aqui debug, né? Poderia pegar esse cara aqui e colocar aqui embaixo, eu poderia passar como argumento para esse método para debugar o código, obter e visualizar mensagens, né, de erro que podem ocorrer durante a execução do programa. E aí tem uma linha especial aqui, que é essa linha aqui, ó. Essa linha, certo? Ela é baseada na extensão, na flex underline core, que foi adicionado, né, que foi importado. E aí, essa linha aqui, né, ela viabiliza que seja possível que a API, né, ela receba requisições oriundas a partir de uma aplicação lá do front-end. Beleza?
A gente chama isso aí, pessoal, tá aqui, ó. Por que precisamos do Flex Underline Core, né? Tá aqui, ó. Para fazer solicitações de origem cruzadas. Por exemplo, solicitações originadas de um protocolo, endereço IP, nome de domínio ou porta diferente. O que que acontece? Vocês sabem que quando a gente executa um API implementado em Flex, para a gente poder testar essa API, normalmente a gente digita, estão lembrados? http://127.0.0.0.1/5000/, e aí a gente coloca a rota de uma determinada função. Beleza. Só que observem, o front-end, ele tem um outro servidor. Ele trabalha com uma outra porta, né, que é a porta 8080, né? Ele trabalha com uma outra, né, uma outra origem. Certo? Então, para que o front-end ele consiga conversar com a API, com o back-end, e para que a API ela consiga receber as requisições oriundas de uma porta diferente, né, de uma URL diferente da do Flex, a gente precisa trabalhar com esse conceito aí de Flex Core. Beleza? Certo? Que significa compartilhamento de recursos de origem cruzada. Ok? Eu coloquei aqui uma URL de um lugar onde vocês poderão estudar mais sobre esse assunto. E coloquei também a URL do site onde vocês vão poder estudar melhor o Flex-Core que a gente está utilizando para viabilizar essa compatibilidade entre o front-end e o back-end. Ok, pessoal? Beleza? Bom, aí o próximo passo é executar a nossa API, né? Executar a nossa API. Para executar a nossa API, basta a gente digitar python.app.py. Beleza? Eu vou fazer isso agora. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou abrir aqui um novo terminal. Porque, observe, em um terminal está rodando o servidor do Vue.js, o servidor do front-end. Certo? E agora eu vou abrir um novo terminal para executar, certo? A API. Executar o servidor da API, o Flex, né? Então eu vou entrar agora no... Vou dar um dia aqui, ó. Eu vou entrar no back-end. CD, back-end. Vou dar um dir. Aqui, ó, a nossa API. Certo? E aí eu vou executar. Python. Eu já estou dentro de um ambiente virtual que eu criei, né? app.py. Eu vou bater um enter. Olha aí, ó. Observe a URL do Flex, ó. É 127.0.0.1/5000. Observe que é diferente, né? É diferente do front-end. Olha o front-end, ó. Localhost 8080. Perceberam? Então, se a gente não usar o Flex-Core, a API, o back-end, ele não consegue receber as requisições. Porque as requisições elas são oriundas de uma URL, de uma porta diferente. Beleza? Certo? Aí, olha só o que eu vou fazer aqui. Eu vou clicar nesse cara aqui para abrir. É. E vou digitar aqui para testar. Barra ping, beleza. Barra ping. Olha só o resultado. Pong. Vocês entenderam o que eu acabei de fazer? Quem me responder corretamente vai ganhar um ponto na média. O que eu fiz? Deixa eu dar um zoom aqui. Espera aí.
Errado. Isso. Opa, não, não é esse cara. Peraí. Tá aqui, esse cara aqui. Alguém entendeu o que eu fiz? O que eu consegui fazer aqui? Navegador mostrou JSON, certo? Requisição tipo GET, certo? Então, é mais ou menos isso mesmo. Isso aqui, pessoal, é como se eu estivesse testando a minha API usando aquela ferramenta, o Insonomia, certo? É como se eu estivesse testando a minha API usando o Sonomia. Eu especifiquei aqui, né, a URL, a rota, correspondente à operação que eu quero que seja executada, lá no back-end, na API. A API executou e enviou o resultado. O resultado eu estou mostrando aqui, ó. Certo? Então, eu estou fazendo um teste, eu estou usando o navegador para testar a API. Beleza? Certo? Bom, só que eu quero, né, que essa mensagem, ao invés de ser exibida aqui, ela seja exibida no front-end que eu implementei, ela seja exibida no componente que eu implementei, no componente ping. Certo? Estão lembrados que o componente ping, originalmente, ele exibe a mensagem hello? Então, bora ver qual é a mensagem que ele está exibindo agora? Hello? Beleza? Bom, vou fazer o seguinte. Deixa eu dar um refresh aqui para ver o que que vai acontecer. Pong. Entenderam? Entenderam que o componente ele fez uma requisição à API, né? A operação implementada na API que retornou a string Pong, certo? Que o componente, né? Que a gente implementou, ele acessou e exibiu através da atualização da página. Beleza? Certo? Então, observe que aqui no meu Visual Studio eu tenho dois servidores rodando ao mesmo tempo. Eu tenho aqui, ó, o servidor da API, certo? Eu estou simulando na minha máquina ao mesmo tempo front-end e back-end, cliente e servidor. Eu estou simulando na minha máquina as duas partes de uma aplicação web. Certo? Então, está rodando o Flask, rodando o servidor do Flask em um terminal. E no outro terminal, está rodando o servidor, né, do front-end. Certo? E aí, quando eu atualizei o componente View, o que que foi que ele fez? Vamos voltar lá para o componente. Está aqui, ó. O ping. Aqui, ó. Ele fez uma requisição, né? Uma requisição. Para onde ele fez a requisição? Lá para o servidor, para a API, né? Para o back-end, através dessa URL. Certo? Tá aqui, ó, a API, né? Tá aqui, ó, a operação que retorna a Pong, ó, associada à rota ping, ao método GET. Beleza, pessoal? E aí, né? A variável MSG recebeu lá da operação ping a mensagem Pong e guardou nela, né? E como o botão está usando ela, né? Foi atualizado o rótulo do botão conforme vocês viram. Aqui. Beleza, pessoal? Então, para parar, né, o servidor do Flask, basta pressionar Ctrl C, que ele vai ser parado. Ok? Então, vou parar aqui, ó. Deixa eu voltar lá para o meu Visual Studio.
Vou entrar aqui no. Vou dar um Ctrl C. Pronto, parei. Parei a execução do servidor do Flask. Deu para entender, pessoal? Certo? E aí voltou, hello. Eu atualizei, né, o componente, ó. Hello. Por que que tá mostrando hello agora? Eu vou dar um hello, vou atualizar de novo, ó. Porque a API tá desligada, né? Eu desliguei o Flex. Ó, eu posso dar refresh aqui e nada acontece, né? Então vou lá no meu Visual Studio e vou executar novamente a API, né? Executei, beleza? Vou voltar lá no componente e vou atualizar. Observe, né? Eu vou até dar um zoom aqui, ó, para ficar bem explícito. Certo? Vou dar um F5 para atualizar. Pong, né? Tá aí a mágica. Tá vendo, Anderson, a mágica? A mágica foi feita. Então, vocês aprenderam, né? Eu passei para vocês até agora como é possível estabelecer essa conexão entre o front-end e o back-end. Como é possível, né, que o front-end ele consiga invocar ou chamar ou executar, né, uma operação implementada no back-end, implementada na API, usando o padrão REST, como vocês estão vendo aqui. Beleza? Conforme vocês aprenderam. Deu para entender, pessoal? Gostou da mágica, Anderson? Beleza. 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 Então, é isso aí que eu passei para vocês, pessoal, é o básico dessa integração entre front-end e back-end por meio do Vue.js. Eu poderia parar aqui a aula, mas como eu sou legal com vocês, eu vou ensinar uma coisa que não faz nem parte da ementa, mas que é importante, na minha opinião, por isso que eu vou passar para vocês, que é o seguinte. Vamos lá, deixa eu voltar lá para o slide. Bootstrap. Então, o que que acontece? Assim como existe framework para criar front-end, certo? Como o Vue.js, para criar os componentes, né? As telas, né? Existe também, pessoal, framework para criar CSS. CSS. Você já sabe, né, que o CSS ele permite trabalhar com cores, com fonte, né? Posicionar container, layout, beleza? Certo? Vocês já sabem disso. Então, existe um framework chamado Bootstrap, que ele fornece um conjunto de regras já pré-definidas, que permitem que seja possível formatar botões, caixas de texto, caixa de edição, criar formulários mais bonitos, criar telas mais bonitas, interfaces, páginas, componentes mais bonitos, visualmente mais bonitos. Certo? E aí eu vou mostrar agora para vocês como trabalhar, né, com esse Bootstrap. Esse botão bonitinho que vocês estão vendo aqui, ó, esse efeito aqui, ó, que vocês estão vendo, ó, coloca o ponteiro do mouse em cima, muda de cor, se eu clicar, ó, ele é destacado e tal. Esse efeito aqui, visual, é feito através do Bootstrap, das regras de estilo definido do Bootstrap. E tem um outro detalhe, o Bootstrap, ele permite que seja possível criar páginas responsivas. O que que são páginas responsivas? São páginas que se adaptam, né? São front-ends, telas que se adaptam ao dispositivo que o usuário está utilizando. Certo? Então, se o usuário estiver acessando o aplicativo através de um smartwatch, que tem uma tela menor, a interface vai se adaptar à tela do smartwatch. Se ele estiver usando um tablet, vai se adaptar à tela do tablet. Se ele estiver utilizando um notebook, vai se adaptar à tela do notebook. Beleza? Para testar, deixa eu mostrar para vocês aqui. Poxa, passei. Tá aqui. Esse comportamento responsivo, eu posso pressionar Ctrl, Shift e I.
E aí o Chrome, ele mostra uma ferramenta que permite que seja possível a gente simular um ambiente responsivo, simular a página sendo carregada num smartphone, por exemplo, ou no tablet, certo? É só clicar aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Olha aí, ó, diminuiu, né? Olha aí, ó, é como se o componente estivesse sendo acessado através da tela de um smartphone. Observem que houve uma adaptação. E eu posso chegar aqui, eu posso, ó, posso diminuir, posso aumentar, certo? Ok? E aí o Bootstrap, ele toma conta disso aí pra gente. Ele faz esse ajuste da página. Beleza? Bom, e como é que a gente faz para trabalhar com o Bootstrap? Então, a gente vai ter que instalar, né? Vai ter que instalar. Aí abre um terminalzinho e no terminal digita exatamente esse comando aqui: npm install bootstrap arroba 4.3.1, que é uma das versões mais recentes. Esse traço save aqui é para que essa lib, né, essa ferramenta seja salva lá no arquivo package.json, como vocês já sabem, né, que é o cara que armazena a configuração, certo? E aí, durante a instalação, pode ser que no terminal sejam exibidos algumas mensagens do tipo para instalar o jQuery, e esse jQuery e esse pop.js vocês não adicionem. Bom, e aí, para adicionar o Bootstrap, né, no nosso componente, a gente vai ter que atualizar alguns arquivos. Ok? O primeiro arquivo é esse cara aqui, ó, o main.js, que eu ainda não tinha falado antes, né? O main.js aqui, ó. O main.js, deixa eu mostrar para vocês. Tá aqui, ó. Front-end, tá aqui ele, ó. Main.js. Então, nesse arquivo main.js, a gente vai adicionar essas duas linhas aqui, ó. Para que seja possível importar pro componente, né? Para os componentes que a gente esteja implementando o Bootstrap, né? Beleza? Então, aqui, ó, eu vou dizer para o view, use o Bootstrap while, certo? Então tem que atualizar esse arquivo main, né? Eu já passei o código para vocês, mano, onde isso já foi feito. E lá naquele app view, né, se eu quiser, né, eu posso chegar lá no app view e alterar também essa classe de estilo, colocando aqui, ó, margem traço top. É uma formatação simples de margem, 60 pixels, né? Nesse cara aqui, ó, deixa eu voltar lá. Cadê o app view? Tá aqui, ó, app view. Tá aqui, ó. Só que, como já falei, eu coloquei para título de curiosidade, mas assim, como a gente não está usando o app view, então é indiferente. Mas está aí. E eu preciso, né? Eu preciso executar o servidor para ver o efeito, né? Então está aqui, ó, npm run serve, e aí o botão vai, né, ele vai ser exibido dessa forma aqui, ó, bonitinho, né? Com esse efeito. Se eu não usar o Bootstrap, esse botão, ele vai ser exibido. O botão padrão, que é aquele botão feio, né? Aquele botão feio pra caramba. Beleza, pessoal. Então, eu vou finalizar a nossa aula sobre o Vue.js. Passei muito do tempo, eu acho que eu. São quase 9 horas da noite, foram quase 3 horas de aula. Vou falar com a professora Joesa, que eu vou precisar de uma hora extra. Hein, Alacy? Uma hora extra, vou precisar. Né? Beleza, pessoal? E aí, como de praxe, atividade 3. Atividade 3 é o seguinte, ó. Para saber mais sobre o Vue.js, certo? Junto com os prós e contras de usá-lo, verso a outros frameworks como React, como Angular, consulte, né, os artigos e escreva um texto sobre as principais diferenças entre esses frameworks. Beleza? Então,
Escreva um texto destacando as principais diferenças entre esses frameworks, os prós, os contras, sobre o Vue.js, o React e o Angular, que são os mais usados hoje no mercado de desenvolvimento de aplicações e sistemas web. Eu espero, pessoal, que vocês tenham compreendido, né, como trabalhar com o Vue.js, né? Deixa eu voltar aqui, tá? Como instalar, como criar um projetinho, né? Conhecer os principais arquivos diretórios. Eu mostrei o index.html, né? Tá aqui o index.html, que não foi necessário a gente trabalhar nele. Eu mostrei a estrutura de um componente, né? Que é formado por template, script style. Mostrei como executar, né, o servidor de desenvolvimento do Vue.js. Mostrei um exemplo, né, inicial bem simples da implementação de um componente, ou seja, de uma tela do front-end, independente de back-end. Né? Mostrei como configurar as rotas através do arquivo router.js. E aí uma rota foi configurada, que é a rota barra ping, que vai permitir que seja possível ao componente ser acessado, né? Recomendei que fosse eliminado os hiperlinks do AppView, hiperlinks de navegação. Então está aqui o resultado, né, o efeito de um projetinho, né, de um front-end bem simples. E aí a gente observa, né, que através da URL localhost 8080, barra ping, a gente conseguiu testar, a gente conseguiu visualizar o efeito do componente. E depois eu mostrei como integrar com o back-end. Então, instalar a biblioteca Axios, né, alterar o componente, adicionar no componente a biblioteca Axios através do import, e usar essa biblioteca Axios, especialmente através do método get, né, para invocar, né, para chamar uma operação implementada lá no back-end, lá na API, certo? Mostrei como guardar os dados que são obtidos lá da API numa variável, nesse caso aqui a variável MSG, né, que ela foi usada para exibir o dado como mensagem do botão, como rótulo do botão. Que mais? Mostrei como implementar uma API bem simples em Flask, né? Criar um ambiente, ativar o ambiente virtual, implementar a API, né, usando inclusive o Flex e a extensão Flex-Core para viabilizar que essa API possa receber requisições lá do front-end, beleza? Expliquei sobre Flex-Core, né, sobre esse compartilhamento de recursos de origem cruzadas, mostrei como executar a API, né? E também, né, falei um pouco sobre Bootstrap, como instalar o Bootstrap, como importar o Bootstrap. Beleza? Ok, pessoal? Bora jantar? Eu tô para cair aqui de fome, né? Para ter um treco aqui de fome. Beleza? Então, essa aula ela está gravada, né? Está sendo gravada. Eu vou parar aqui a gravação. Depois eu vou subir lá pro YouTube. Eu acho que amanhã de manhã o YouTube deve disponibilizar, porque processa, demora pra caramba para processar o vídeo. Valeu, Anderson. Acho que eu consegui fazer uma magia, né? Agora só depende de vocês. Como vocês ainda estão começando, então, assim, eu recomendo fortemente estudar essa aula, certo? Para aprender a trabalhar com Vue.js. E aí, na outra aula, a gente vai implementar uma aplicação mais complexa, beleza? Uma aplicação que vai ser baseada em CRUD e tal, uma aplicação mais complexa. Mas para a gente poder chegar nessa aplicação mais complexa, essa base tem que estar bem consolidado entre vocês. Eu tô vendo, né, se vai ser amanhã ou depois de amanhã, beleza? Qualquer coisa eu aviso vocês. Enquanto isso, vão estudando e é isso aí. Boa noite, pessoal. Deixa eu comer que eu tô brocado, tô para cair aqui de fome.
Boa noite, boa noite, boa noite. Até mais.